Amados irmãos e irmãs, sábado da oitava da Páscoa de nosso Senhor Jesus, palavras de vida e salvação chegando no seu lar. Vamos ouvir este evangelho de hoje, tirado para nós do evangelista São Marcos. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Depois de ressuscitar na madrugada do primeiro dia após o sábado, Jesus apareceu primeiro a Maria Madalena, da qual havia expulsado 7 demônios. Ela foi anunciar isso aos seguidores de Jesus, que estavam de luto e chorando. Quando ouviram que ele estava vivo e fora visto por ela, não quiseram acreditar. Em seguida, Jesus apareceu a 2 deles, com outra aparência, enquanto estavam indo para o campo. Eles também voltaram e anunciaram isso aos outros. Também a esses não deram crédito. Por fim, Jesus apareceu aos 11 discípulos enquanto estavam comendo. Repreendeu-os por causa da falta de fé e pela dureza de coração, porque não tinham acreditado naqueles que tinham visto ressuscitado. E disse-lhes: ide pelo mundo inteiro e anunciai o evangelho a toda criatura. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, fechando essa semana da oitava, mesmo que a oitava termine só amanhã, no segundo domingo da Páscoa, mas essa série dos evangelhos, né, nós escutamos nessa semana os 4 evangelistas: Mateus na segunda-feira, Lucas, João e hoje nós concluímos com Marcos. Marcos já é muito direto na sua passagem, fazendo o resumão de tudo aquilo que nós escutamos durante essa semana. E, mais uma vez, os discípulos estão com o coração duro, mas dessa vez Jesus os repreende, dizendo que não pode ser assim. Deveriam sim ter acreditado em Maria Madalena, deveriam sim ter acreditado nos 2 discípulos que iam pelo campo, e dessa maneira deveriam já estar na missão de anunciar Jesus ressuscitado. Não podem ficar trancados com medo. É necessário ir, entender, compreender, para que todos pudessem também fazer essa experiência. Por isso que Jesus envia: ide pelo mundo inteiro e anunciai o evangelho a toda criatura. Eis também a nossa missão: ir, anunciar e viver o evangelho do Cristo vivo e ressuscitado. Que Deus nos abençoe, que o Senhor nos ilumine sempre para anunciar com toda alegria o seu evangelho. Que Deus nos abençoe no olhar intercessor de Nossa Senhora das Alegrias. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Um bom sábado a todos. Um abraço, um beijo do Frei. Paz e bem.